E olha só o que tem no programa de hoje. No terceiro episódio da arrancada Web Motors, temos Tesla versus Porsche. Nossa senhora! Meu Deus do céu! Que anda isso daqui, cada onde do céu? Chegou o novo Honda City. O Honda City Hatchback veio para substituir o Honda Fit. Será que ele tem atributos suficientes para agradar os fãs do icônico modelo? Olá, sejam muito bem-vindos ao Web Motors TV e já começamos esquentando os motores, tá? No terceiro episódio da arrancada Web Motors, trouxemos o desafio da década. Porsche 911 versus Tesla. E aí, quem leva essa, hein? E hoje é dia de arrancada Web Motors com um duelo dos sonhos. Temos 911 Turbo S de um lado, Tesla Model S do outro. Qual que você bota mais fé que vai andar na frente aqui? O meu, né? O teu? Eu já joguei o elétrico. Você vai viver o mundo dos modernos. Você fala isso, eu... Mr. Tesla chega até a tremer no túmulo. Uma coisa que eu acho que é importante saber é o seguinte, motor elétrico para arrancada, por que que eles são tão rápidos, Cacá? Torque imediato, Thiago. É, o torque que ele tem a 1 RPM, a 6.000 RPM, é a mesma coisa. Então, esse carro não tem transmissão, não tem câmbio nesse carro, entendeu? Ao mesmo tempo que a gente sabe que a Porsche tem um câmbio PDK 7 marchas com a embreagem... perfeitamente acertada para arrancada. Então vai ser interessante ver... A gente vê isso no... A tecnologia de ambos é uma coisa excepcional. Ei, Cacá, nossos carros têm mais duas semelhanças. Que é o seguinte... vamos ver. Abre o teu aí na frente. Porque aqui, ó, como um bom 911, a gente tem o que nos Estados Unidos eles chamam de frunk, que é o porta-malas na parte da frente, e o teu também, como um bom elétrico. Carro elétrico, você não tem... literalmente acesso a nada, motor montado na dianteira e um na traseira. Aliás, o número de componentes nesse carro é infinitamente menor do que num carro, vamos chamar de tradicional, um carro com motor a combustão e câmbio, né? Aqui não tem o motor a combustão, não tem o câmbio, então são muito menos componentes, o que abre espaço para um porta-mala na frente ou um frunk. Exatamente. E na parte de trás, como um bom 911 hoje em dia, você só tem acesso ao reservatório de água, da água do limpador e acabou. E no caso do Tesla, é o porta-malas. É isso aí. Né? Bora, vai, vamos acelerar, que eu tô louco pra andar nesse carro. Esse é um dos carros mais insanos que eu vou dirigir. E dirigir um carro desse sem ter seguro é uma coisa que não passa nem na minha cabeça e eu imagino que na cabeça de vocês também não. E é por isso que eu até vou aproveitar para dar uma dica para vocês, porque a Santander Auto, ela oferece uma possibilidade de você incluir a parcela do seguro no financiamento do carro. É uma coisa super simples e aí a gente acaba nem vendo o custo do seguro. E eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar o link da Santander Auto aqui na descrição, para vocês saberem qual é a loja credenciada mais próxima, para vocês poderem consultar e ver a oferta deles para vocês. Bora! Eu vou te contar uma coisa. Aqui eu tô colocando no Alucinante Plus. É Ludicrous! É o Ludicrous. Vamos ver como tá? É que o 4x4 larga. Você também tá de 4x4. Nossa! Uh-huh. Só que aqui eu tenho que carregar a pressão de turbo e você tem o torque todo disponível. Sim. Nossa senhora, que adrenalina. Vamos lá. Nossa senhora! Meu Deus do céu! Que anda isso daqui, Cacá, da onde do céu? Nossa senhora, meus amigos!
passei uns 220 aqui. Afe Maria, velho. Thiago, você sempre escolhe o melhor carro pra você? Mano do céu. Oh, quanto deu 0 a 100 aí? Aqui deu 3.17. Aqui e deu aí? 2.8, velho. No carro de rua, velho. Vamos lá, eu quero mais um. Nossa senhora! Eduardo, 48 anos. Ama dirigir. Mas esse trabalho, hein, Edu? Edu, só alegria. Amo o carro. Cansado. Edu, alegria. Amo o carro. Cansado. Opa, aí tem coisa, hein? Edu, mudou o carro? Cansado. Ué, cadê o Edu? É pro outro lado, Edu. Ah, é isso. Vai ser feliz, Edu. Web Motors. É pro Edu, é pra quem quer empreender, é pra você. Sabe esse carro que você tá namorando no site da Web Motors? Agora ele pode chegar na sua casa e com toda a segurança. Car Delivery é uma nova experiência de comprar seu carro de maneira 100% online e receber em casa. Pagamento, financiamento, negociação, documentação, test drive e, claro, a entrega do veículo. Para conferir as lojas que possuem esse tipo de funcionalidade, basta entrar no site da Web Motors e procurar por anúncios que possuem o selo Car Delivery. E pronto, é só entrar em contato. Car Delivery Web Motors, tudo online e o carro entregue na sua casa. Só com o Car Delivery da Web Motors você compra o carro dos sonhos sem sair do sofá, com total segurança e recebe na porta de casa. Procure as ofertas de lojas com selo Car Delivery no site da Web Motors e aproveite. Car Delivery da Web Motors. Tudo online e carro entregue na sua casa. Gente, na Otsubo Honda tem zero quilômetro. Ah, mas você tá querendo aquela semi-nova para poder fazer aquela negociação diferenciada. Gente, vem que na Otsubo Honda tem também. Sua seminova de garantia e procedência, com a segurança de comprar na Otsubo, é levar a sua moto com total tranquilidade. Vem escolher a sua seminova com a equipe que está prontinha para te atender. É Otsubo Honda e Santander Financiamentos. Vem buscar sua seminova aqui na Rua Carijós 179, em Tupã. O aplicativo Web Motors não é só para quem quer simplesmente comprar ou vender uma moto ou um carro. É muito mais que isso. É para quem adora passar o tempo desejando aquele veículo dos sonhos. É para quem quer a melhor experiência e segurança na hora de vender. É para quem adora tudo na palma da mão, a um dedo de distância. É para você. App Web Motors. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que aparece na sua tela e baixe agora mesmo. Sabe esse carro que você tá namorando no site da Web Motors? Agora ele pode chegar na sua casa e com toda a segurança. Car Delivery é uma nova experiência de comprar seu carro de maneira 100% online e receber em casa. Pagamento, financiamento, negociação, documentação, test drive e, claro, a entrega do veículo. Para conferir as lojas que possuem esse tipo de funcionalidade, basta entrar no site da Web Motors e procurar por anúncios que possuem o selo Car Delivery. E pronto, é só entrar em contato. Car Delivery Web Motors, tudo online e o carro entregue na sua casa. A Web Motors é para todo mundo. É para você que busca um carro novo e na Web Motors encontra mais opções do que qualquer outro site. De usados a zero quilômetro. Para você, que quer vender seu carro pelo melhor preço e do jeito mais seguro. Para você que pensou que o carro dos sonhos não ia rolar. Na Web Motors você financia com as melhores condições. E até para você que continua achando que isso funciona. Tá esperando o quê? Acesse já webmotors.com.br ou baixe o app. Bruno, 22 anos, mais uma entrevista de emprego. Acalma essa perna, cara. E aí, rolou? Amanhã tem mais, né? Bruno, entrevista. Perninha. Rolou? Relaxa. Bruno, perninha. Ah, sorrindo? Ah, agora sim, boa, garoto. Emprego novo, carro novo, e é isso. Manda ver, Brunão. Web Motors. É pro Bruno, é pra quem sonha com carro zero, é pra você. Quer comprar ou trocar seu carro sem sair de casa? É só encontrar as ofertas Car Delivery no site da Web Motors, agendar a videochamada para ver todos os detalhes e no final esperar a entrega na porta de casa. Acesse webmotors.com.br e aproveite. O aplicativo Web Motors não é só para quem quer simplesmente comprar ou vender uma moto ou um carro. É muito mais que isso. É para quem adora passar o tempo desejando aquele veículo dos sonhos. É para quem quer a melhor experiência e segurança na hora de vender. É para quem adora tudo na palma da mão, a um dedo de distância.
é para você. App Web Motors. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que aparece na sua tela e baixe agora mesmo. Eduardo, 48 anos. Ama dirigir. Mas esse trabalho, hein, Edu? Edu, só alegria. Amo o carro. Cansado. Edu, alegria. Amo o carro. Cansado. Opa, aí tem coisa, hein? Edu, mudou o carro? Cansado. Ué, cadê o Edu? É pro outro lado, Edu. Ah, é isso. Vai ser feliz, Edu. Web Motors. É pro Edu, é pra quem quer empreender, é pra você. Sabe esse carro que você tá namorando no site da Web Motors? Agora ele pode chegar na sua casa e com toda a segurança. Car Delivery é uma nova experiência de comprar seu carro de maneira 100% online e receber em casa. Pagamento, financiamento, negociação, documentação, test drive e, claro, a entrega do veículo. Para conferir as lojas que possuem esse tipo de funcionalidade, basta entrar no site da Web Motors e procurar por anúncios que possuem o selo Car Delivery. E pronto, é só entrar em contato. Car Delivery Web Motors, tudo online e o carro entregue na sua casa. Mano do céu, o que, que é isso? Um carro original. Nossa senhora, velho, olha isso. Que isso? Não tem jeito, cara. Cara, você tá abrindo, você tá abrindo. Você tá abrindo. Meu Deus do céu, 10.2, Kaká. 10.2! Num carro de rua, Kaká! Thiago, eu melhorei aqui também, virou 11.29. Caramba. Na verdade é o seguinte, na anterior eu tinha virado 11.30, agora virou 11.29. Você tá no Ludicrous, né? Não, eu tô fazendo um furo no assoalho aqui. Escuta, será que não tem umas pacotes de baterias alcalinas aí pra gente? A mais pra... Thiago, já que eu tô de sedã, eu vou arrumar uma arma bem brasileira tradicional sedã pra você. Me espera ali na largada. Ai, ai. Da outra vez vocês viram que o Kaká voltou com um Camaro SS brabo pra caramba. E aí? O que será que ele aprontou dessa vez? Só me espera. Tô até vendo. Choque.
Meus amigos, é isso aí, arrancada Web Motors. Espero que vocês tenham curtido mais esse episódio. Nossa, eu tô apaixonado nessa Turbo S. Vou dormir aqui dentro e espero, obviamente, que vocês tenham curtido todos esses pegas. Meu Deus do céu, é impressionante o que esses Opalas andam, né? Tá de parabéns, Fábio Quinalha. Obrigado mais uma vez por ter vindo, por ter prestigiado o nosso programa. E a gente se vê numa próxima, muito em breve. Grande abraço a todos. Tchau. Yo! Daqui a pouco tem o novo Honda City. Só com o Car Delivery da Web Motors você compra o carro dos sonhos sem sair do sofá, com total segurança, e recebe na porta de casa. Procure as ofertas de lojas com selo Car Delivery no site da Web Motors e aproveite. Car Delivery da Web Motors. Tudo online e carro entregue na sua casa. O aplicativo Web Motors não é só para quem quer simplesmente comprar ou vender uma moto ou um carro. É muito mais que isso. É para quem adora passar o tempo desejando aquele veículo dos sonhos. É para quem quer a melhor experiência e segurança na hora de vender. É para quem adora tudo na palma da mão, a um dedo de distância. É para você. App Web Motors. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que aparece na sua tela e baixe agora mesmo. Sabe esse carro que você está namorando no site da Web Motors? Agora ele pode chegar na sua casa e com toda a segurança. Car Delivery é uma nova experiência de comprar seu carro de maneira 100% online e receber em casa. Pagamento, financiamento, negociação, documentação, test drive e, claro, a entrega do veículo. Para conferir as lojas que possuem esse tipo de funcionalidade, basta entrar no site da Web Motors e procurar por anúncios que possuem o selo Car Delivery. E pronto, é só entrar em contato. Car Delivery Web Motors, tudo online e o carro entregue na sua casa. Bruno, 22 anos, mais uma entrevista de emprego. Acalma essa perna, cara. E aí, rolou? Amanhã tem mais, né? Bruno, entrevista. Perninha. Rolou? Relaxa. Bruno, perninha. Ah, sorrindo? Ah, agora sim, boa, garoto. Emprego novo, carro novo, e é isso. Manda ver, Brunão. Web Motors. É pro Bruno, é pra quem sonha com carro zero, é pra você. A Web Motors é pra todo mundo. É para você que busca um carro novo e na Web Motors encontra mais opções do que qualquer outro site. De usados a zero quilômetro. Para você, que quer vender seu carro pelo melhor preço e do jeito mais seguro. Para você que pensou que o carro dos sonhos não ia rolar. Na Web Motors você financia com as melhores condições. E até para você que continua achando que isso funciona. Tá esperando o quê? Acesse já webmotors.com.br ou baixe o app. Quer comprar ou trocar seu carro sem sair de casa? É só encontrar as ofertas Car Delivery no site da Web Motors, agendar a videochamada para ver todos os detalhes e no final esperar a entrega na porta de casa. Acesse webmotors.com.br e aproveite. Eduardo, 48 anos. Ama dirigir. Mas esse trabalho, hein, Edu? Edu, só alegria. Amo o carro. Cansado. Edu, alegria. Amo o carro. Cansado. Opa, aí tem coisa, hein? Edu, mudou o carro? Cansado. Ué, cadê o Edu? É pro outro lado, Edu. Ah, é isso. Vai ser feliz, Edu. Web Motors. É pro Edu, é pra quem quer empreender, é pra você. O aplicativo Web Motors não é só para quem quer simplesmente comprar ou vender uma moto ou um carro. É muito mais que isso. É para quem adora passar o tempo desejando aquele veículo dos sonhos. É para quem quer a melhor experiência e segurança na hora de vender. É para quem adora tudo na palma da mão, a um dedo de distância. É para você. App Web Motors. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que aparece na sua tela e baixe agora mesmo. Estamos de volta e agora com o teste completaço do novo Honda City. Segura aí! O icônico Honda Fit não existe mais. Foi pro Beleléu. Foi aposentado por esse cara aqui, que é o novo Honda City Hatchback, que tem um motor totalmente novo, um monte de tecnologia de assistência de direção. Mas será que ele é capaz de conquistar os órfãos do querido Fit?
O City Hatchback tem uma quantidade um pouquinho mais enxuta de versões em relação ao City Sedan. São apenas duas. Tem a EXL e essa aqui que é a Touring. As duas versões usam motor 1.5 aspirado e um câmbio do tipo CVT. Mas já já eu falo mais sobre desempenho. Antes vamos dar uma olhadinha na parte estética, falar um pouco também sobre equipamentos. Então, o grande destaque que chama mais atenção aqui na frente é essa parte bem grande aqui, cromada, já virou uma identidade visual da Honda, em tudo quanto é modelo da marca, a gente tem isso. Uma coisinha só que é diferente aqui na frente, na comparação com o City Sedan, é esse detalhe da grade, porque lá no Sedan é um preto vertical, tem uma barra vertical, aqui tem um sistema de colmeia. E uma coisa muito interessante é que se confunde com essa barra aqui de cima a parte do LED, o LEDzinho de uso diurno, os projetores principais também são de LED, também temos LED aqui nos faróis de neblina. Você percebeu que o City tem um design bem limpo, né? Tem poucos elementos chamativos, aqui na lateral só esse vinco que é um pouco mais marcante. Perceba ainda que a linha de cintura aqui dos vidros é bem elevada e as rodas são de 16 polegadas, tem esse acabamento diamantado. Aqui atrás, a galerinha tem comparado essa lanterna aqui com a do BMW Série 3. Você acha que parece? Ó, aqui na parte de cima também temos aerofólio. Como eu falei, não tem um monte de elemento por aqui. Então no para-choque só temos esse pequeno vinco, mas não vai ter plástico, não vai ter cromado. Só chama atenção para os sensores de estacionamento. Tem na frente também. Também temos câmera de ré. E agora eu te mostro o porta-malas, porque ele tem 268 litros de capacidade. Isso significa que é 100 litros, quase 100 litros, a menos em relação ao Honda Fit. Então, ele ainda tem aquela modularidade dos bancos, você pode deixar tudo flat por aqui, daí o volume vai ultrapassar os 1000 litros, mas nessa posição convencional, ele é menor do que o Onix e o HB20, por exemplo. Já peço desculpa a você de fazer tanta comparação com o City Sedan, mas sim, eu tenho que dizer que o interior é praticamente igual ao do Sedan, mas também muito parecido com outros modelos da Honda. Então, não tem uma diversidade muito grande de materiais, mas todos são de ótima qualidade ao toque, tem várias áreas macias, mas são alguns elementos mais classudos, sem um monte de vinco, sem um monte de frufru. E o que eu gostei bastante, tá aqui, ó, bancos revestidos em couro, mas eles são muito, muito, muito confortáveis, tá? Rechonchudos. Aqui na parte de cima é bem grandona, né? Parece um travesseiro. Enfim, gostei bastante, ele te abraça bem. Agora, o que eu não gostei, temos porta-copos, porta-objetos, mas não muitos e também não muito volumosos. Agora, central multimídia. Não, já já central, antes o painel de instrumentos. Por quê? Ele tem uma tela digital de 7 polegadas, só que é só essa partezinha aqui da esquerda, tá? Você mexe nas funções, nas informações que você quer ver pelo volante, multifuncional, vários botões por aqui. Só que eu senti que não tem tantas informações para serem mostradas aqui, tá bom? Vai ter até mais coisas na central multimídia. Essa telinha, uma coisa que eu gostei bastante, é que ela é de TFT. Então não parece que ela é digital, porque o mostrador do velocímetro, ele é analógico, mas não tem aquela discrepância, até difícil de falar, discrepância entre os dois. Agora sim, central multimídia, 8 polegadas, tem Android Auto e Apple CarPlay sem a necessidade de cabo, mas não temos carregador por indução. E aí, né, fica aquela coisa, você vai precisar do seu cabo USB para carregar o celular, temos dois USB aqui, e esse espacinho que eu deixei o celular, bem que poderia, né, ser o carregador por indução. Esse City Hatch é maior do que o Fit, hein? Bem maior e 20 centímetros maior em comprimento em relação ao Toyota Yaris Hatch. Certo. Hora do rolê com o nosso querido Honda City, que tem um motor totalmente novo, 1.5, tem duplo comando de válvulas no cabeçote, tem injeção direta de combustível, mas não tem turbão.
ao contrário dos principais concorrentes como o Polo, o Onix e a HB20. Porém, ele é o mais potente de toda essa turma. São 126 cavalos de potência, enquanto o torque chega próximo dos 16 kg. Mas o que me chama mais atenção é o consumo de combustível, porque você vai ver em detalhes na sua tela e vai perceber, por exemplo, que na cidade com gasolina, a média é superior a 13 km por litro. Então, para um carro desse porte, é um dado muito bom. Quanto à parte de direção, sensação de dirigir, não temos muito segredo, não temos muita novidade. É um carro confortável, ligeiro para você fazer as tarefas do dia a dia, ou mesmo se você for pegar uma estrada, precisa dar uma puxadinha para fazer uma ultrapassagem, uma retomada, ele vai bem. Só que esse motor está casado com um câmbio automático do tipo CVT, e ele sim dá uma gritada em alguns momentos em que ele faria uma transição, né? Mas como é uma transmissão do tipo continuamente variável, não tem essa transição, então você vai ouvir um pouco mais do barulho do motor entrando. Apesar disso, né, de ele não ter marchas na parte originalmente falando, ele tem aletas, então você pode fazer algumas mudanças aqui, principalmente se você precisar de um pouco mais de esportividade. Agora eu quero falar com vocês sobre a parte de equipamentos, porque é um ponto muito forte desse City Hatchback, especialmente falando sobre os equipamentos de assistência dinâmica. Então ele tem, por exemplo, o ACC, que é o piloto automático adaptativo, não é um equipamento muito comum nesse segmento, e sim, o City entrega na versão topo de linha. Vai ter também, ó, eu tô dando seto agora, ó, ele vai ter também uma câmerazinha para monitorar o ponto cego, então quando eu dou seta para a direita, mostra aqui na central multimídia. Poderia ser um recurso a ser mostrado no painel de instrumentos, assim como no Hyundai Creta, porque aí não tira a informação que está sendo mostrada na central multimídia, né? Então, eu estou vendo o GPS agora. Então, quando eu dou a seta, sai o GPS, e como eu sou perdido pra caramba, eu com certeza faço uma grande bobeira. Outros equipamentos de destaque são o sistema de frenagem de emergência, tem detector de ciclistas e de pedestres também. Chave presencial compartida por botão, também tem 6 airbags e o ar-condicionado é automático, mas é de apenas uma zona. Honda City Hatchback tem sim tudo para manter a fidelidade dos donos de Fit, que costumam sempre trocar por um carro novo, né, por um Fit novo, e ele tem sim o mesmo conforto desse tradicional modelo, só que amplia ainda a gama de equipamentos, também tem maior economia de combustível, apesar de ter um porta-malas bem menor. Agora, o grande problema é que as versões, os preços das versões são bem maiores em relação aos principais concorrentes. Então, na versão EXL, ele parte de R$ 114 mil e chega a R$ 122 mil nessa versão completona Touring. Os concorrentes nem chegam nessa faixa de preço. Por exemplo, o HB20, versão mais completa, custa R$ 106 mil, enquanto o Toyota Yaris não passa de R$ 115 mil. Muito obrigado mais uma vez pela sua companhia, forte abraço, beijão, se cuida, até o próximo rolê. Programa Web Motors TV fica por aqui. A gente tem um próximo encontro semana que vem. E se você quiser ver mais lançamentos e novidades no mundo automotivo, dá uma passada lá no nosso canal no YouTube, youtube.com/webmotors. E tem também o nosso portal de notícias, o wm1.com.br. Galera, por enquanto é só. Até semana que vem, hein? Tchau!